Salve, Androiders! Parte 8 já, cara, das dicas de PVP, 8 ou 9, tô perdido, porque eu tô gravando em sequência, tá? Nós acabamos de atacar a basezinha da tribo Tom Comi, né? Eu prendi os caras, vamos ver se no decorrer desse episódio algum deles entra. Eu tô fazendo granada, eu tinha duas granadas, eu já usei, né? Eu usei as minhas duas granadas na basezinha dos carinha ali. Tá, então agora eu tô fazendo mais 9 granadas, porque tem duas bases ali perto da montanha que eu quero destruir. Deve ser base de farm. Se for, tiver item, bom pra gente, né? Se não tiver, fazer o quê? Faz parte do ofício. Tem metal aqui pra refinar. Vamos dividir na forja. Aí tem coisa pra caramba aqui, ó. Vamos dividir nas forjas. Pra ir incendiando. Tem couro aqui, tem um monte de coisa aqui, velho. Palha. Caraca, mano. Deixa esse metal refinando aí. Vamos dividir nas forjas pra ser mais rápido, tá? Isso aqui tudo eu poderia fazer no offline, né? Enquanto vocês não veem toda essa parte. Mas eu não quero fazer nada offline, né? Porque pra não parecer que eu tô fazendo outras coisas e tal, então eu quero tentar fazer tudo sempre com vocês. Talvez aconteça de eu fazer algo offline, mas vai ser muito raro, tá? Muito raro mesmo. Ó, estamos com quase 500 metais. Vamos jogar mais gasolina aqui no gerador. Devolvi esses itens aqui. Cara, ficou quente aqui dentro, hein? Ó o grifo. O grifo veio atacar meu piteiro, mano. Miserável. Vamos catar as granadas. Equipar elas. Vamos deixar essas coisas aqui. Sai fora, grifo. Acho chato, mano. Bora lá, tem mais duas bases aqui que eu quero atacar. Que eu vi quando a gente ia farmar obsidian ali. Cadê? Vamos devagar. Aqui tem essa aqui. Tem um escorpião aqui. Umbrella, 5 dias pra decair. É, faz tempo que o cara não vem aqui, mano. Provavelmente essa base aqui já foi raidada. Oh, bom, não sei, né? Tá fechadinha. Pode ser que não tenha nada, tá? Pode ser que a gente quebre e não tenha nada ali dentro e pronto. Pode ser que não tenha nada. 5 dias para decair. Isso aqui pode ser base bait, hein? Eu não sei não. Não dá para ver lá dentro. Tá esquisito. A porta tem um pouco de dano, mas não é muito. Vamos tentar quebrar, vai. Vamos ver qual é que é. Eu tenho que ficar mais longe. Ó, se eu jogar pertinho, tem que ser bem pertinho para dar bastante dano. Aê, galera. Olha só, mano. Caraca, o que tem de forja aqui dentro, moleque?
Será que tem metal? Se tiver metal aqui, acertamos, hein? Puta, vazia as forjas, mano. De certo ele catou o metal e abandonou, né? Ele deve ter catado o metal e abandonado. É. Bom, não vou nem quebrar o restante. Eu só vou perder tempo aqui. Eu vou dar uma volta no mapa. Ver se eu acho player com tocha na mão. Mas antes, tem essa outra basezinha aqui pra nós olhar, ó. Tem que ser bem pertinho, hein? Mais perto ainda. Cara, tinha duas portas, mano. Olha que safado. Ele colocou duas portas. Renegados. 4 dias pra decair. Deve ser base só de farm, tá? Provavelmente é base só de farm. E olha só, é uma ideia boa também, tá? Você pôr mais de uma forma, de uma porta, e aí... É, iniciantes como eu, né? Não vou conseguir raidar, né, mano? Vamos voltar lá na base, guardar esse loot aqui e tentar achar algum player com tocha na mão. Eu vou te mostrar que tem player que anda com tocha na mão, velho. Vamos levar 2 pés de cabra pra gente... caso aconteça alguma coisa. O ideal agora era a gente já fazer gancho, tá? Já fazer gancho. Pra fazer gancho, vai flecha. Eu tenho um pouquinho aqui. Sei lá, fazer 2 ganchos e uma besta, né? Uma crossbow, como eu gosto de chamar, e andar com ela. É importante também, caso a gente passe alguma situação que seja necessário. Pé de cabra já tá comigo. Agora que eu tenho a panela, eu não preciso mais do porrete. Posso soltar o porrete. Vou catar a granada, vou equipar o pé de cabra. Amanheceu, não vai dar pra gente ver os players mais com... com a tocha, né, mano? Mas te garanto que tem, galera. Assim como você consegue ver a minha forja de longe, você também consegue ver os players que andam com a tocha acesa de muito longe, cara, muito longe. Eu vou dar um pulo naquela base do gelo que a gente viu no episódio 5 ou 6. São muitos episódios aí, não tô lembrado de todos. Olha um Quetzal, mano. Caraca. Level 10, hein? Level fraquinho. Mas pra nós que não temos Quetzal, seria uma boa pra farm só, tá? Se a gente tivesse um duo, nós não temos duo ainda, então tá de boa, tá tranquilo. Não vou tentar raidar aquela base ali não, pelo menos não por enquanto, talvez depois a gente volte aí. Mas por enquanto não. Esse barquinho aqui, ó, não tem nada, então esquece. Você vê, fazer base na praia não é uma boa ideia, é muito fácil de ser visto. Se eu tentar passar, encontrar base aqui na floresta, eu posso morrer, mano. Ó, tem uma base escondidinha aqui, ó. Tribo do Mateus. Fez uma base escondidinha. Esse tipo de tribo não vai ter loot, mano. Provavelmente não vai ter loot nenhum aqui, tá? Talvez uma coisinha ou outra só, nem nada assim demais. Então, não vale a pena, a gente não tem muito recurso pra gastar com esse tipo de base. Que não tem nada. Eu preciso de eletrônico, então eu preciso ir atrás de alguma base que tenha eletrônico. E base que vai ter eletrônico é base grande, cara, base maior. Ou eu vou farmar, né? Farmar um pouquinho de pérola. Opa, opa, opa.
Pensei ter visto torreta ali. Mas não, é só espinho. Se alguma torreta pegar a gente de piteiro, provavelmente vai matar. A gente tem que ficar esperto. Olha lá, olha o que eu falei da fogueira, mano. Viram lá a fogueira? Não sei se o player me viu, mas ele apagou. Mas ó. Olha lá. Tá perdendo pra um iguanodon. Vamos praticar nosso grappling. Aí, catei o cara. Iniciante de tudo. Tem nada. Vou largar ele. Dá pra fazer o giro do piteiro também, tá, galera? Mas eu não fiz. Mas dá pra fazer o giro do piteiro também. Morreu. O Iguanodon não tá bravo com a gente, então tá de boa, ele é mansinho. Tá aí, ó, mais um iniciante, né, que não sabe das minhas dicas. Recomendo que você vá assistir. Vou catar a fibra, a palha e a carne, que eu tô com fome já. Provavelmente essa base aqui não é dele. Au! É dele sim, cara. Ele fez uma basezinha aqui. Deixa eu farmar. Meu piteiro tá com fome. Pronto, comi o cara. No bom sentido, galera. No melhor sentido da coisa, hein? Ó! Ui, caraca, mano! Base de torreta ali, ó. Cadê minha luneta, mano? Putz, esqueci de nome. Tem que fazer outra luneta. Isso aqui é estrutura pra potorreta, ó. Mas o cara não colocou ainda. Ou já tinha e a base foi raidada, né? Das duas, uma. Ó, um cara domando o dino, olha só. Dá pra ver de longe que ele tá domando algum dino ali, ó. Só que é aquela base que tem torreta, mano. Mas aparentemente tá desligada, hein? A torreta tá desligada. O cara tá em cima do dino, deixa eu ver. Tá. Catei ele. É só voar e dropar o cara. E aí você voa. Vendo ele cair, ó. Viu? Paraquedas, mano. Tá vivo ainda, miserável. Caraca, como é que ele tá vivo, hein? Tá com 17 de vida. Ele falou, please, assist me. Ele tá pedindo pra eu ter misericórdia dele, mano. Aqui é PVP, cara. Tem misericórdia, não. A base dele tem torreta, mas ele não ligou. Então... Eu vou farmar com o piteiro. Não consegui. Ah, o carne dele é fraco. Como é que eu vou matar esse carne dele? Quase domando aquilo, hein? Tem nada, mano. Nada, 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 nada. Ah, Pedro, por que que você fez isso, mano? Porque é PVP, velho. Eu só tenho 10 granadas, é basicamente nada, tá? Pra raidar uma base. Mas a gente vai tentar mesmo assim. Talvez uma base que tenha torreta. A minha armadura é muito fraca. Também não serve para raidar a base com torreta. Raidar uma base com torreta, você tem que ter uma armadura
pelo menos flak, né, que é de metal e forte, uma armadura legal. Então para isso a gente teria que farmar BP ou tentar catar aqui no presentinho, ó. Presentinho, vem aqui. Não consegui catar, beleza? Aí você tenta ou farmar na caverna e assim vai. Não é o caso agora, tá? A gente está tentando fazer outra coisa, está tentando com o level que nós temos já partir pro PVP. O que eu posso fazer também? Ó, esse maluco aqui tem uma forja industrial. Parece que ele tem uma torreta ali, hein? Ele tem uma torreta atrás da base dele, ó. Dá pra ver daqui. Esse cara aqui deve ter um loot interessante, hein? Eu vou tentar pular da montanha. Eu vou tentar pular da montanha para dentro da base dele, tá? Vou fazer de outro jeito, galera. Quer ver? É mais inteligente, mais de uma forma mais inteligente. Lembrando que eu tô aprendendo junto com vocês, tá? Então, se eu der uma nubada, fazer coisa errada, é assim mesmo, mano. Vou deixar meu piteiro aqui, ó. E vou tentar passar correndo pra lá. Sem que a torreta me mate. Espero que eu consiga. Deixa eu fazer o seguinte. Se der tudo errado e eu morrer, faz parte. Eu vou nascer aqui com um colchãozinho. O ideal seria ter um escudo, tá? Um escudo transparente aqui, ia ser GG. Mas eu não tenho, tô com speed de 200, de 188. Então, o que a gente vai fazer? Nosso speed não tá tão alto. A gente vai comprar duas poções aqui, tá? Vai comprar a poção de enduro e a poção de focal. Espero que eu não morra, né? A focal vai fazer a gente correr. A enduro vai dar resistência. Deixa eu equipar o grappling aqui. O grappling tem um esqueminha legal, tá? Se eles estiverem aqui, quiserem defender, o grappling tem um esqueminha bem interessante aí, que dá pra ser feito. Mas depois eu falo disso. Tô com outro pé de cabra. Tô com tudo aqui. Vambora, vamos tentar correr. Então vai. Aí. Conseguimos correr. A torreta não pegou a gente. Porque quando você passa muito rápido, a torreta não consegue pegar, tá, galera? A torreta tá ali, a forja tá lá. O esquema vai ser a gente quebrar a porta. Boa, quebramos a porta. Eita, moleque, é agora, hein? Vamos já desligar o gerador. Que aí a torreta, a gente já desativa a torreta, tá? Não conseguimos o cristal que a gente quer.
Cristal não. Eletrônico, eletrônico. Caraca, tem bastante coisa aqui, hein? Tem até um revólver, mano. Pô, legal, hein? É, não tem muita coisa interessante, mas eu vou levar tudo e vou catar o buff de peso, tá? Buff de peso, galera, pra raid é fundamental, mano. Então, junto a Amber, velho. Ah, Pedro, não tenho como comprar poção, comprar roupinha, comprar isso, comprar aquilo. Pelo menos 20 Amber pro buff de peso você tem que ter, galera. Catei uma cross, caraca, catei uma cross. Bonitinha ali. Ar-condicionado, vou quebrar tudo isso aqui, velho. Beleza, quebramos tudo. A torreta é pra estar desativada, lá. Desativou porque a gente quebrou o gerador. E tem a forja industrial, hein. Pô, pena que a gente não vai conseguir quebrar. Deve ter metal aí dentro, hein, galera. Vamos ver quanto é que vai dar de dano. Putz, deu 1k de dano só. Tem 25k, mano. Aí não dá, hein, galera. Aí quebra as pernas, hein. Ah, deu 2k de dano. Mesmo assim, cara. Tem que precisar de mais 10. Quebrar na mão isso aqui é impossível. Eu preciso de mais 10. Tá. Dá pra gente voltar aqui com mais 10 e tentar ver se tem alguma coisa, né? Dá pra fazer isso. Cara, vamos catar o piteiro e vamos vazar. Catar nosso colchãozinho aqui. Ihu, mais uma base foi pro saco, mano, tá lindo, hein? Agora, tinha uma outra aqui que tinha, essa aqui, eu acho, hein? Essa aqui tem torreta, mano. Ou pelo menos tinha, né? Agora dá pra gente fazer a lupa. Vamos tirar isso aqui. Cadê a base que tinha torreta, mano? É aquela ali, ó. É aquela ali, galera. Aquela ali, mano. Vikings. É um barquinho. Um barquinho com 4 torretas. Tem Rex, tem Mamute. Tem Tapejara, cara. Tudo level alto, hein? Acho que esse aqui vai ser nosso próximo ataque, galera. Nosso próximo raid vai ser... essa tribo aí, ó. Só que aqui só com C4. Tem 2 barcos lá dentro. Deixa eu ver. Deixa eu entender como é que tá isso aqui. Muito difícil usar essa luneta, mano. Tem um pinguim. Ó, tem um barco. Mas tem mais torreta ali no chão, ó. Olha lá o dono da tribo. É, isso aqui não vai ser fácil a gente raidar, não. Eu nunca raidei uma base nesse nível. Eu sei que não é muita coisa, né? Vocês podem estar me zoando aí nos comentários. Mas pra quem é iniciante que nem eu, é tudo novo, galera. Tudo muito novo. Dá pra gente fazer... Cara, não sei o que dá pra gente fazer aqui, hein? Bom, daria pra gente tentar entrar pela água aqui e parar bem do ladinho do barco
Bem ali, ó. E entrar debaixo do barco. E usar a C4 para quebrar o barco. Debaixo do barco, as torretas não vão conseguir atacar a gente. Só que se eu ficar aqui do lado, ela já pega, ó. Se eu ficar do lado de cá, desse lado aqui ela não pega. Acho que a ideia vai ser a gente ficar desse lado de cá aqui. A gente pode tentar, né? Tentar entrar para ver se a gente consegue. Ah, conseguimos entrar, aí a gente traz a C4 e manda ver. Eu vou farmar pérola para a gente fazer eletrônico e fazer a C4. Bom, galera, vamos trocar uma ideia, tá? A hora que você entra no servidor, você já é um pro player ou você está começando a aprender, você também vai ter que desenrolar sua relação interpessoal. Então você vai ter que procurar aliados, players fortes, tribos fortes para você se aliar. Algumas tribos pedem tributos mensais ou semanais que você pague um aluguel para poder ficar vivo no servidor. Isso é totalmente permitido pelo jogo. Paga quem quer. Se você não quiser pagar, você vai ser, né, a resistência, sei lá, e vai tentar tirar os caras. É assim que o jogo funciona. Se eu falar que eu tô jogando aqui, todo mundo vai querer ajudar. Isso é óbvio, vai ficar aquela coisa: ah, então você vai atacar eu, você vai atacar o membro e tal. Como é que vai ser isso? Então, por isso que eu não me revelei e não estou fazendo distinção de player, tá? Eu não sei aonde é a base dos players também. Eu sei alguns, né? Por exemplo, o Nimbob, eu sei que ele está ali no vulcão. Mas eu não tenho nem como raidar ele agora, né? Só que vai chegar uma hora que eu vou ter que falar: ó, galera, eu quero fazer aliança e tentar formar aliança com algum player aí. Tentar formar uma ali. Pra gente trocar recursos, trocar dinos, né, um ajudar o outro. Como aqui no duo só pode atacar e defender com a dupla ou sozinho, eu não vou poder fazer isso, né? Eu não vou poder me aliar para atacar outra tribo, mas eu vou poder me aliar para poder ter recursos ou ser um dos amigos daquela tribo, né? Não ser um inimigo. Eu vim aqui catar o eletrônico para a gente fazer a C4. Vamos já catar o metal. Aqui está aqui o eletrônico. Vamos catar o cimento também. O que mais precisa para fazer a C4? Estou dentro da forja, vamos ver no fabricante. Eu chamo de forja, chamo de smith. Caraca, tem um ferco aqui, mano. Beleza, já matei ele, tá de boa. Aqui, galera, o que que eu quero fazer depois? Eu quero pôr umas torretas. Pelo menos duas, uma em cada lado. Para quando a gente vier aqui, a gente ter pelo menos uma proteção, né? Só que, claro, elas vão entrar dentro da terra depois. Eu acho que elas não atiram para fora, eu vou ter que testar. Se elas atirarem, eu não vou poder deixar elas aí, obviamente, tá? Vou levar isso aqui que eu tô precisando. Só. O restante deixa aí. Esconde. Sobe no piteiro e vambora. Vamos para nossa base de farm, fazer C4 e atacar novos players. Vou encerrar a parte 7 ou 8 por aqui, eu nem sei que parte nós estamos mais. Vou encerrar por aqui. Agora nós vamos fazer C4 e tentar atacar aquela base lá que tem várias torretas, mano. Não sei se eu vou conseguir, tá? Eu espero que sim. Talvez eu perca tudo, talvez não. A gente vai ter como um aprendizado aí. Se você estiver curtindo essa série, deixa aquele like. Tá dando muito trabalho fazer, mas eu tô gostando demais. Confesso que está muito legal aprender e jogar junto com vocês o PVP, tá?
peguei, como eu já disse, eu peguei várias dicas com vários pro players aí e tô tentando aplicar todas, e muitas coisas eu também assisto em alguns canais. Um deles é o canal do Role, lá você pode assistir também. Eu já fiz vídeo mostrando a base que ele fez escondida lá. Talvez depois eu traga algum react dele raidando alguma base e também pegando de experiência pra gente, tá? Se você tá conseguindo desenvolver com as minhas dicas, por favor, comenta aqui embaixo. Se você era um bob, se você era um noob e fazia tudo errado também, comenta aqui embaixo se eu tô ajudando você para que eu continue trazendo essas dicas. Eu espero de coração que sim, que eu esteja te ajudando, porque assim como esses players aqui, eu já fiz isso. Eu já joguei desse jeito e já apanhei muito no começo do Ark. Quem é das antigas aí conhece, eu fazia as lives e apanhava demais. E agora, né, consegui dar uma melhoradinha e tô aprendendo junto com vocês, te ajudando. Deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho para não perder nada das próximas dicas, da próxima série. Se você quiser apoiar o meu canal, clica aqui embaixo e seja membro. Você vai apoiar muito para que eu possa continuar trazendo mais vídeos de Ark e também outros vídeos aqui para o canal. Muito obrigado, fiquem todos com Deus. Fui!